E aí, galera, né? Hoje eu vou ensinar para vocês o que é aquelas bolas que fica girando em cima das fábricas, né? E, né, eu vou ensinar para vocês, né, por que que elas ficam girando, né? Então, aquilo ali, né, se dá um nome de exaustor eólico, né? Ou seja, né, para ele circular o ar. O ar que está dentro das fábricas, né? Eu sou doutor, já faz 30 anos que eu pesquiso sobre isso. Eu tenho um patrimônio público avaliado em menos de 35 milhões clandestinos. E hoje eu vou ensinar para vocês o que são aquelas bolas que ficam girando em cima das fábricas, né? É nada mais, nada menos do que exaustores. Eu vou ler aqui para vocês. Até aproximar mais aqui a câmera aqui, ó. Aproximar mais aqui. Tá aqui no nosso notebook aqui. Os exaustores eólicos utilizam para seu funcionamento o deslocamento das massas de ar atmosféricos, né? Ventos em velocidades que incidem no globo do exaustor, fazendo que o ar movimente as suas aletas, né? E promove, né, os exaustores de massas de ar quente, gerando no ambiente interno, proporcionando uma exaustão ininterrupta do ar quente, né? Acelerando, né, a troca do ar interno e alterando a sensação térmica, porque com o aumento da circulação do ar, a massa de interno e alterando a sensação ar que atraíra com a abdômen do usuário do ambiente, retirarem a umidade da pele que é transformada em vapor e adicionada a massa de vapor de água do ar, dissipando a manículas de calor, energia térmica, gerando a sensação de bioconforto térmico com as propriamente dos recursos naturais, sem consumir energia elétrica. Agora eu vou ler um exemplo mais claro aqui para vocês, que são aquelas bolas que girando. Eu vou até mostrar para vocês aqui, ó. Direito aqui, tem duas telas aqui, tem essa aqui. Pera aí. Show. Procura aqui. Aqui, ó. Tô falando desse negócio aqui. Tô falando desse daí. Então. Eita, agora vai ficar torto. Não, agora tá normal. Vou ler aqui agora no meu caderno que a professora me passou aqui, ó. O exaustor eólico é um aparelho que remove o ar viciado, fumos ou maus cheiros de indústrias e recintos fechados. Geralmente é de fácil instalação, adapta-se em qualquer tipo de telhado, sem necessidade de adaptações estruturais. Quero agradecer minha professora, né, que está sempre ajudando nós, né, nas nossas atividades, né. Então é isso aí, galera. Pra quem tinha dúvida, né? Já saiu aquele vídeo, né? Deu mostrando lá, dizendo que é um spoiler. Um difusor de ar, quer dizer. Mas na verdade não é. Quer tirar essa massa aqui, tá me sufocando. Vai já sair também o vídeo do iPhone, que eu vendi no iPhone. Já falei pra vocês aí nesse vídeo aí. E deixa o like, que eu estou compartilhando o vídeo. Eu fui, galera. Qual câmera vocês querem ver ali? Olhe.
Acho que eu vou. Ah, tem essas câmeras aqui também. Vou desligar e ter celular aí pra me ajeitar, hein? Se inscreva aí no canal e curte, compartilha o vídeo. O vídeo vai terminar em 5 minutos e 19.